Durante a Copa del Mundo disputada em Rússia, é o futebol y la pornografia em libra de um partido de lo más renido donde solo uno puede ser nombrado ganador, e y em esta ocasião, es rácido é o futebol. Pornhub acaba de publicar um informe com informação sobre o desplome de seu tráfico durante os partidos del Mundial Rússia 2018 y la informação é impactante. Segundo o informe generado por Pornhub Insights, em promedio o tráfico em los 32 países que han disputado la Copa del Mundo de la FIFA se cai a um 25% y em algo nos países, hasta 50%. O informe leva um ranking de los países que mais deixaram de entrar à la página durante los encuentros de sus selecciones. Y México se encuentra em la posición número 23 com uma caída del 24%, é o primeiro lugar lo traz Senegal com 47%, seguidos de Irã, Islândia, Croácia e Marrocos como verdadeiros fãs del futebol capazes de sacrificar la pornografia. Austrália solo reporta uma caída del 5%. Durante o partido Brasil vs México, la página hizo um ranking de los usuários que mais se desconectaram a nível mundial, pero o choque que mais llamó la atención foi o de los usuários durante o partido Portugal vs Uruguai. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.